El luna aquí, nos tursa con esta temporada de Carnaval, pero el tema está único, nos provoca no sobre el Carnaval, pero campamento, zomer y full año largo. Nos tiene damas que sentadas en el estudio con nosotros hoy noche, y me da cada un la cada uno de nosotros. Introduzco la mesa, nuestra con la colega Shirley. Buenas noches, Shirley. Sí. Um, well, mi nombre es Shirley Spanner, me está un trajado en DVG, me está trajado en el departamento de Dienstes en y Higiene. Sim. E nós temos Tamir Rubiala junto conosco. Boa noite. Hi, boa noite. Meu nome é Rubiala Toppenberg e eu estou tá na Fundação Antidroga Aruba como um, trajado preventivo. Muito right, bem. Nice. E nós temos Karina junto conosco. Boa noite, Karina. Boa noite. Meu nome é Karina Arindel. Eu tá um estou estudando na Universidade de Aruba no de um Departamento de Social Work e eu estou em um estagiário no de um Departamento de Health Promotion. Perfeito. Dames, para o primeiro, eu quero dizer muito obrigada por estar aqui hoje com a gente. E muito obrigada também por terem interesse em conscientizar a área de educação que é a mais grande e pública na comunidade de Aruba sobre o tema aqui. Nós também temos a prevenção durante diferentes campanhas. Em um carnaval, o campamento é seguro. Mas, se a gente pensar bem, o que acontece com o povo para acontece com a gente com o break breakdown.

di higiene. Uh -huh. Bambisa make sure ko buting ku ko limpi pala ba mang, buting buhabong pala pasobra usa hand sanitizer per sa nung no ta-discarta ko bumisir laba ba

por laga, e tu na zumar nem ebaque, ponido em qualquer temperatura, da sua advise como mahana, tu tá com botinco tina on ice, actually. Sim. Qual common sense para você, hora que botadinho ambiente, botadinho bota. ambiente, de aspecto Correcto. na itambi? Sim, sim. Eta ropi importante para turcos que tá frio, cu bambisa bo um, cana, cu um saco extra cu ice, cu mm -hmm. bo por poni, um, bo. Um, plastic pakye ku butuna dingje ku bo por poner riba e ais. ku e nota e bacteria nang nota kumisa krese, crece den e tuna. pa sobra asina hende por haya sacamento diarreia um, dolor di barica des pa preveni e sei Y mi sata me si botin diferente salada, des mambisa botin tuna, galinha, crab, etc. Mm -hmm. Preferible usa mene un cuchara of un fork diferente pa kada unina pa notin mix. De si. ingrediente não com outro? Sim. Um, Nós sempre temos preparar a comida também, uh -huh. um, separar e fazer um curu, fazer um cutacuchinacaba. E, okay. e é caso aqui, mesmo com ouro. O mesmo com salada de tuna, não usa mesmo com ouro para trazer a e ouro e ouro para trazer outra salada. Mesmo com o co produto curu. Não usa é

Un simple costa, no, stambi ting 5 um, stapa laba mang. Dus, um, buta na muha man mang awa, buta usa po habong, despues bota um, konta te binti, bota laba po bo man te kubinti, binti, despues buta hawa po mang, iwi, seka mang hopibong. pong. Foral, um, entre bodede nang, seka ina nang hupi bon. é uh -huh. desenmarro se porque usa uns serbetas, pero nós está um, sugerindo para usar uns um, um, napkins uh -huh. para sobrar toh ou ou uns um, um, uh -huh. serbetas moja é cria bactéria também, então nós há uns um, napkins, para tirar a dire ao fundo de biar, então nós está napkins mais tanto e se ta conta tambe pa bambi sa companhia na, na kuting e e fan nang kubota bambi sa e droger nang kubota mm -hmm. hinga bomang nang mm si -hmm. e no ha si limpi konstant tambe bakteria na po akumula nga machine Correto, si se ta bara des um no ta sugere tok pa usa in napkins na. y uh -huh. E bambi sa mi awak tambe durante diferente evento nan di carnaval ku

Então, esse sei que 10 dias de trabalho, uh -huh. para um, momento que eu aplicar e entregar o Sushi na LAP, e começar a contar um momento aí. Okay. Então, 10 dias depois, eu vou E eta algo que aya tenho que renovar, para sobrar esse pa um só. Okay. Dur e eh, persona una vez que dieta conta, no? Um, durante e eh, dias dinen kunan to guardando nang mag ka ba kumisa hasi benda di kumino of nan ko te ora nan tin papel nang mag. No, nan tin ko warate ora ko nos saya e carnet of e okay. papel e ore pa nang e ore nang mag di kumisa traha. Nan okay. Nang mag di handle ku kuminda ibebida. bebida. ¿Tiene un edad, ¿en qué edad que una persona a empezar tiene mínimo, o solo por tiempo mínimo para poder comenzar a aplicar para algo así? J no? seis. Um, okay. Sí, J seis, ahí es mínimo. Me te sí. quieres un piece of mind también pasar por algo así, botar país para dar si una banda y botar a Hamburgo que coma algo. Pero es un piece of mind es un sí. que te vas a una banda saco una persona no? que te ve bien de comiendo, ¿tín

e não desodoros, desodoros, não tem uma carta, não tem uma carta, não tem uma carta. Shirley, eu tenho uma pergunta. A pessoa não traz comida para estar parada, para você, você ter uma snacks, para parada. Qual uhum. uhum. é o controle de esse assim? um, Nós não temos um manejo, ou nós não temos um grasp riba esse Pero, um, nasta purba toho, busa, dikontrola ng bangbisa wak si, okay, fit unda butahaya mo snacks na, anto, e rin, mm -hmm. nasta na in-source, anto, busa, make sure kung nang ting ng nan, um, karchi di salud, ku undan nang trahan nan ng snacks nang talimpi, no, dus, nasta purba. Okay. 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 Mira, kaya pa so, bangbisa din, e, grupo nang tama, e hindi na, nang no, kutapartyendo ng in e medium in between, sí. pero na nga, aak,

sai um, ta ta undi e prometmek kos nang ku no sa hasi, duna nang e informasyon no traha flyers, no sa parti nang pas mak no sa parti nang padep, dus es nang kuta ta partisipa denge parada nang sa um, es nang kuta bende bandi kamidan ng tabes

kuminda tong kosko ku no store gusta mm -hmm. Um, eta no solamente na restaurant nang of many bambis na snack pero to kong ano cha na truck nang mm -hmm. kubo ta bay this sí. mm -hmm. ano cha bo algo so, yes. the store e kamina nang kubo a stop and do bus kong koy kome they have to have a green card. Yeah. Yes. Dus na mister por tini kong e control ko to wardo si, si. Sí. i mita kalkulata me Não só a parte de controle aqui, mas você tem roupa, mas você controla, que está outro tema, não conheço, não conheço ah, né, em outro episódio. Mas você tem uma roupa, Deus, você então você trabalha com um cuscu, você tem uma estrutura como que começa a ampliar. Então é tem uma roupa paciente. Sim, mas o tem um rol de nosso departamento. está... seguir una información, tanto yeah. educar también. Entonces, uh -huh. si no hay algo, siempre está libre para llamarnos departamento, o bien a nuestro departamento, que yo creo que no por ganar, yo también busca información aún, no antes, pero el último. Ayan nang mi porbisa hopi tabing eta bing informasyon, ka information promi ko nang kumisa kun nang negosyo of habrin ng lokalidad mm -hmm. nan buska information okay pa devi ki ko nang tadus mm hope -hmm. hopi great mi ta hay

mane rubiela ela disse também um que o sense -so of safety para nosso aquo, o sa nossa é tá importante para diferentes departamentos. Né? então yeah. cada um rol de nanto um rolho específico para conseguir tal lograr isso aqui. então implementar certo você é o sa ação -tá não quanto o ordens. correto, correto. É? e mita tá, o temporada de carnaval e campamento mita tá querer tá também tal rolho mais diferentes impactos um de controle para sobre o acampamento tal tá, ex diferente tent nang tabaitini. Si. Dus kung eigenlijk pa un campamento es que lo porto Um, bambisa, si e persona ta vendiendo comida na publiko, uh -huh. publico, no, no make sure ku nanti nang di salud, no make sure ku um, e caminda undan nang tabai bende comida ku e ta limpi, ku nating un bari sushi pa ku e hene nang portira nan, um, containers nang ora nang kaba. Um no make sure tambien nating nang awa ku joke ku um ku palabamang. Dos bossa bosa et it a word of asi. Mhm. Mm si, word si. Y pa te para persona no conta desia. E brochure si am cheli pumusaranos nos card, e brochure ku what you made hand? Si. Um saquita un brochure di cinco yabi pa comida saludable. Mm -hmm. Anto en geluk je Bapor waak.

Nice, sim. E me sabe também que tem a checklist, para a pessoa que está interessada e tem a brochura aqui, uh -huh. por passar no Departamento de Saúde Público, nós temos que na Available, se sa, tinh, art, un, um, teléfono, por se você tem um pergunta específica, tem um telefone por chamar para ter contato com o churro ou é central o telefone?

Nós, por exemplo, não vamos beber nenhum tipo de álcool durante a temporada de carnaval no campamento, então é realmente uma luta que nós mas é uma coisa que eu, por exemplo, estou muito feliz, sim, com o Renan, está usando o conceito de amigo Didi. Então, esse é um curso que você vai começar com ele, então você vai ganhar grátis, para o pessoal que não sabe o que é amigo Didi, está, Rebeba, você conta contar para nós um pouco com essa que começou, que tempo ela começou? Sim, sim, seguro. Para me startar nós estáro muito contento mesmo com a campanha de amigo Didi, uh -huh. porque nós estamos a de diferentes news, muito que a pessoa, hora de controle o tá da boa influência trazer tá estúr, então me te querer com dia para dia, mensagens, mensagens está chegando mais e mais, uh -huh. so plantei para as comunidades que uh -huh. está a uh pesar -huh. está tu ma amigo Didi mais na sério, uh -huh. mirando que está algo de verdade. Um, e haé que a tur andadg e tur é consciência di gente. So amigo Didi basically a start na a uh -huh. um, fundação Antidroga Aruba. Dus fada junto co fundação Zinha a llegar na o amigo Didi anto jei um, nang aco nesita trar junto para assina riba a campanha di prevenção aki nang di don't drink and drive uh -huh. anto desde tempo e cabo ela haé um bom acolhida um, mirando co

peak points nang de uh, temporary di finde ah mm -hmm. pero ehm um, essendo da kita ku campamento but diferente, otro un uh, zomer ehm um, durante um summer vacation mm -hmm. hobby biyahat, hatin hobby pimento. um de snoste poerba ta me di traat diferente um video nang no si ongoing on a working algunos na sa saka november if i'm not mistaken i e video ta Kje je to bajko super? To je hobi reakcijo, to je hobi nam, to je super, a pesarko nosi dulkruv specifičen, to je babica.

Nos hay é great oder emocionando é thing to ah. valich und unos colegas an tá, der ding de, am um, video ultimo aqui nan and anos a uh -huh. bayong school y un um muchachito bin esta é mande ah mi abuela señora ding de video di amigo didi a de ese video ta tá <laughs> yegando awesome. é, é, uh -huh. um, e en folklore tour idaat ehm inos 10 dia nan ku e video nan ta tá mostra mas graphic

bom bida na pelígr, por outro de um uh -huh. vídeo, ilustra, um, esse último vídeo amigo Didi, nós ilustra com o um muita a vida de, de um drunk driver. Uh -huh. então, eu, eu espero um, que de conscientizar Please no pone nobody at risk. Yeah. Yeah. So, but sobra di berdad, et un decision divino. Bueno, por culpa ningun hende, si ami bai bebe, i mi decid di postur, et mi decision. No por culpa ningun hende, at the end of the day si algo pasa. Pa sobra berdad, tin e bya nan ko pa de visa, e bo sa ma bebe dos tres promete bai llega ka, mi mia sabe estir. Nos nunca yeah. sa una mal hora ta. So porta e dieto to be hey, yeah. so, safe day, bai llega ka, berdad. Pero bon nunca sabes que pasa. Um, por ta algo importante para el alcohol es um, que categoría de un droga calmante. Entonces, para nosotros adultos, en el momento que nos bebé ya una vez que nos arriba 24 años, que se le acaba de desarrollar, tú mm -hmm. notas, sensación de que vas a hyper. Yep. Um, viajar más e,

Yates Everywhere, Corksicles Sim. Everywhere, é mm -hmm. da roupinha Nice, pa para sobrebarar, mas a nossa basic tá save the planet com essa roupinha, é me correto, para a Boulevard. <laughs> Jabolja, <laughs> yeah, da me <laughs> <off, si. laughs> je to masa opsija. Pa so prav nadejena hopi, viski, vodka, super tiki, um, awa, opsoda, yeah. opsija, vrgobota kombinekune. To je ta algokunosta purba, di propaganda, a mi bi se nam bo zaključil, make sure, uzebo me je krasna, uzebo me je di korektno. A culpa também aumenta mais também. é importante também para não mixe álcool também. é importante para o e algo que eu e que durante a temporada aqui com álcool, em mix com energy drinks com álcool. Correto. Eu um, você um. na você não mesmo efeito wo would give you

E brain teenager mm -hmm. uh, alcohol itong effect sa brain development kami to yes ang boso nang ta siyente siya sa akin teenagers nandiyo sa akin si puso huwag pahindi not aware kung ito binising ko ayun ayun na po brain na develop yeah. anto so, nandiyo mm -hmm. ayun na to sinada si mi baby ng young age pero ito nang not aware kung ito ba iting long lasting effect kung so, mm -hmm. nakabidi Deze noos uitleggen aan, die noos voorlichten aan, zeg maar mm een bordje zware patiënbar naar school, -hmm. en toen mete pinte eigenlijk om brain, -hmm. en toen mete uitleggen aan, dat die brain, die noos die brain cells. Ik was dan het Na momenten, dat boten bij abusade alcohol, boten matando brain cells.

na grande ba bisa man di ko mina ta karta kos non? of di ko mita komisa sinti un of otro kos malo ko mi salud yeah. ante uh, hopi bia esa kita a, exactly a consequencia di bebe super mas trempan edad e dat um, bisa jeso so aya ante kita un propaganda ku ta waro so bo mestin jeso cho aya pa bo kumpra alcohol of yeah. binti aya pa bo kumpra alcohol pero actually bo brain ta roya,

correto yes. e mita querer também já yeah, um, time a botinha maior hope, mas assertivo quanto a pessoa possa lagar of bem na fase de a compartir, pero botinha algum maior não que porta se nata conservativo, af não nata pensar menos que vai touch o tema aque posso menos que activa interesse de mm -hmm. mim eu, pero either way, dos, either beliefs estão que botinha sempre bom este o work preventative measure, at mm -hmm. least lagar understand mm -hmm. que que saquita, irita bem forti abo como maior of su legal guardian mm -hmm. anto botobis sa wak isa kite bon nota na edad pe pero mi care pa abo sabo atende di mi poso meto dunan bo information correcto si mayor tobis sa kubosa mi nota ekipa ko e na pa dun information ke ubo nos bay na fada of mm nos no eskol school pa fada bin presenta tamia pa dunan nos un workshop of un lecture of jesa ke poso esete uniko manera kuno sta ensa mas yes. information eta mes un kosku sa como de vigi den promotion nos ta to conference kuno sta pa pe mi to mi si nos kersa di bo pal de te

ah, ou bota click de um velho na outra, ou giving yourself more knowledge assim, né? Me tocou, um meeting que a nossa bota team, nesse momento eu digo, ali também tem um conceito de maneira que eu vou mencionar, que eu vou, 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 vou. Yeah. vou hidratar a boa durante o carnaval mm -hmm. e me saque o nosso de devigitar a saca e campanha, a parte de 5 dias de comida saudável nós sabemos que a comida que a gente pede por aqui também, pode ser pequena, para nós compartilhamos em social media yeah. você pode ver também, o Fada também tem na mesa uma adção para nós para a adulto também se você beber álcool, você combina cada copo de álcool com água disposta para você, porque vai estar parado porque a luz e é bonita, para não que passe vergonha, não que

quatro pilar na áqui de carnaval de um outro episódio, pera toa comita bissa posar de aspecto de amigo díde cara e noto um cois cubotingu passa láv passo menos a beb alcohol amigo digo to chowão pa um sensação de safety pa posar co sibota beiséle com grupo de hand ou botá dois handes só cubota chowão proteja de cualquier accidente kung dito por pausa. pasa, pues non solamente por pasa cubo, pero por causa un accidente también con otra persona. Yes. ah bueno sa kintasidad de auto, eporta un persona susu, so, so, eporta un familia, eporta un gindi grandi, mm -hmm. desko na ang asin na mida kire ku osa fada ta sa un tremenda trabo, boso ta bay na eskol na, mm -hmm. boso ta work hope riba aspeto di preventif pa e, yes. na ang kisao. e information tin kubena edad young para yes. por crese kung ikong e sakit ng konsentimento kaba pero mayroon ng tamil tingko lato okay mm -hmm. buta e vorbel dito bayunan dito yes. yes. so si bayunan nosa informasyon giyanan isi abo nosa tamil dispuntra dito mm -hmm. so at asina simple yes. in prinsipo yes.

And eu também -hmm. consciente na grande também. verdade, preventivo, ou a com o nosso trabalho, a educação está começando a casa. é importante que você o disposto a aceitar a informação, e no momento que você aceita, acaba um grande passo para um parenting também. como mayor me haga mi parte me explique mucho es bueno y es malo está ahí esa que en la escuela está ahí el para de docente no los de Entonces, dos para mí etcétera es muy importante en casa acaba cómo se educan a di trempar arriba turcos no mm -hmm. so, lo que Shirley le ha mencionado dije que andar es muy importante mm -hmm. Para um, easily no por que un uh, um, food poison un quico un poco entonces es muy importante e información a que es meter ahí grade de um, seguro Es nanco ta escuchando ta bai super robu informasion mm -hmm. and do make good use of it. Maneiro bia la ta bise e ta na cas as a mom e mm -hmm. parents mm -hmm. nating tim instill, instil asynopik um responsibility den you nan inanta verdad, nang sa right from wrong pero sea manos tink tumen consideration tama, mi cu peer pressure. Mi lembra ta ina nang between two friends nan pero mi ta kier maneiro bia la ta komensa cu

Attention. Sí, então, é, uma é, pessoa é, tá screenshotando e mandando pra outra pra o que é que ela tá post, é, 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 é. <laughs> o outro yes, yes. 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 tá papiando o DJ. O Você sí. nice, sabe sí. uh -huh. o que é nice? Que a câmera de batom tá saindo. Então, você... Você vai mostrar a emoção. Quando você papiando, não tá querendo. Você não tá pensa por tá Você tá falando com friends amigos. Ah, não. Eu não vou vai isso.

That was your limit Então sí. Enjoy the rest of your night Bebe um portão Um refresco Qualquer Ah, me dá gosto De proporcionar refresco Mas drink something else Para me bota bem Para sobrar

Espero a mensagem esteja chegando no momento que o hack está aqui também. Okay. Sim, e nós queremos também um método que você possa digitalizar, que é seja inovador para você, mas também para prevenir o inventamento de material para você ter um ambiente cuidadoso também. Sim, sim. Então, nós queremos um grande unpack e agora você tem, você pode enviar um e de, de Facebook, ou no WhatsApp, no social media, na proscrição, ou compartilhar com outro, o material está é muito mais fácil para você poder adaptar isso aqui, você pode postar internacionalmente, sim. É tu um cos cubo porque da bossauzel et any time of the year, qualquer hobby hando, pero un costamente si conos a adviseco como de higiene e tambei fado nos tobehasi pa' persoas naquen para di campamento, enxano naquen tobehasi pedir na vergüenza tambei nos los ork pa' n'aporxar cierto brochures na' di ambos as instruções, tambei parte di higiene, pa' hora que pode tobei campa, pode tobei nun bosao momento cu uno higiene, ba tenena cuenta di esaki, tambei usando na di limita usando na di alcohol, e vaping na' cu to popular, pero si tapun pa' outro episodio, e tambei control di esaki também. Ah, Mas para cláusula, quero que si cada uno un mensaje, e porta e tu well, um de vocês tenha um mensagem preventivo e um mensagem bem para a comunidade de Aruba e como você deseja para o resto de anos de saúde. Ok, bem, a minha comissão, eu quero que o Carnaval seja <laughs> <laughs> um carnaval yeah, para a nossa última semana. Para o resto de anos também, eu quero desejar o Carnaval seja bom um, e que e a nossa base está controlando, então nós não para temporada de carnaval só. So. Yes. Nós temos para a gente ir Então, se tem alguma pergunta, pode tomar contato com o nosso departamento. Um, um, se si me servir algum guia, se si me servir alguma informação, nós sempre temos para a dona aqui na Pueblo. E nice. yes. Rubiala? Me deixaram um, nos <laughs> falar Dois <laughs> anos <laughs> para o carnaval Nos torta muito Excited Turistas que gostam Do carnaval Carnavalistas Be safe Know your limit Para mi na momento que eu vou o limite E vou escolher Para ter um amigo De mim Eu vou fazer O movimento correto Então Seja segura Aproveite o carnaval

things por the momento, yes. <coughs> Bem, penso um tiquinho mais. <laughs> Sim. <laughs> see <Sigur>, good, <laughs> see good. Nada mais, hope you hope you para join a podcast Chasing Health. Me dá seguro cada no Bossa Lorrain, invita para outro tema na nós tem Europa e mais coisas para conversar durante aí aqui, para isso aqui tá botar Chasing Health e tipo a parte de carnaval e campanhas então, conosco para focar sobre a tem mm. a parte de higiene e uso também de álcool e para preferir, use o Amigo Didi também. Para mais informações, não se esqueça um, toma de tomar contato com o FADO. Você tem um website, você tem um Facebook também. Na parte de DVG e nós temos as brochuras também disponíveis. para não se esqueça de tomar contato também com o 522-4200-PDPAF de DVH, ou Dienes de Guarão, e Higiene. E se tem qualquer pergunta mais, você pode fazer uso de Chasing Help para mandar a sua pergunta, então não se lhe usou para a pessoa aqui também há a sua pergunta e por tomar um contato com vocês. Não lubide de pôr o número de telefone ou o e-mail com pergunta, pa assim a sua pergunta para que você nos responda e conteste adequado para a sua pessoa também. Namas, hope e danke, Pauê. E eu espero que você também enjoy carnaval, yes. e tour e <laughs> campamento na você está na porta. Sim, muito bem. E de nós também, eu desejo que você tenha o carnaval enjoy e o campamento também. E nos vamos para a próxima viagem.